Elas, tudo bem com vocês? Nesse lindo domingo, descansando com a família. Eu vim passar o resultado da enquete que eu havia feito sobre o lado oculto das doenças. Qual doença que vocês queriam saber o seu lado oculto? A mais votada foi o bruxismo. O bruxismo é aquele ranger dos nossos dentes, aquele roçar que a gente faz principalmente dormindo, ou a gente fica assim travando os dentes, que causa uma dor muito insuportável, que parece que nossos dentes vão cair no dia seguinte, certo? Tu sofre disso? Tu conhece alguém que tá sofrendo de bruxismo? Então, os nossos dentes, na metafísica, a parte superior dele representa o nosso pai, então a família paterna, e o lado inferior representa a nossa mãe, a família materna. E quando a gente começa a ranger os dentes, a gente está em conflito com o nosso lado masculino ou o nosso lado feminino. Agora eu te pergunto, tu já chegou a notar, quando tu tá numa maior crise de bruxismo, se você não tá tendo algum conflito com o pai, com a mãe, com o marido, com o filho, com o irmão, com um colega de trabalho, com um chefe, que eles estão te enchendo o saco, estão te causando um processo de raiva, um processo de frustração, ou as coisas no teu trabalho muitas vezes não tá dando certo como tu queria? Tá acontecendo isso contigo? Tá, né? Pensa aí com carinho, aí no fundinho lá dentro. Deve estar acontecendo isso. Então, o bruxismo, ele é esse conflito com o lado masculino e o feminino. Onde tu tá com esse conflito com algum familiar teu ou com alguma pessoa do teu trabalho, e esse conflito começa a te causar uma tensão, que daí a gente tensiona os dentes, tensionando o nosso músculo, causando a terrível ATM também. E isso se dá porque a pessoa, como característica lá no fundinho dela, por mais que tu negue, para te analisar. Em questão, por exemplo, de sair em determinado horário de casa, sempre tem que sair naquele horário, senão não vai funcionar as coisas para ti. As coisas têm que ser exatamente naquela ordem que tu quer que seja feita, porque não dá para adiar para depois. Ou tu queria muito fazer uma coisa hoje, ou fazer alguma coisa no teu trabalho hoje, responder um e-mail, alguma coisa assim, ou sair com teu marido, sair com teu namorado, sair com a tua filha, e não deu para fazer. E tu não consegue ter aquela flexibilidade. Bah, não deu hoje, então vamos amanhã, não tem problema. Você não é assim? Você não é aquela pessoa sargenta que não consegue se desprender desse teu ritmo ou acelerado ou mais devagarzinho? Você se cobra constantemente que tudo esteja perfeito? Você é, correto? Então, o bruxismo está literalmente ligado nessas emoções que tu sente. Porque no caso, o bruxismo ele representa toda essa tensão causada por emoções de raiva, de frustração, de mágoa, que a gente vem guardando ao longo do tempo. E conforme a gente vai passando por coisas do nosso cotidiano, a gente vai guardando, em vez de soltar, liberar, ser mais flexível, ter um joguinho de cintura. Não deu certo hoje, vamos tentar amanhã de novo. Não deu certo amanhã de novo, vamos tentar depois de amanhã. Não dá muito pano para manga para discussões. Isso vai te auxiliar a relaxar um pouco mais, a não ficar tão tenso, porque essa tensão que causa aqui no nosso músculo está diretamente relacionado à raiva. As dores no músculo estão relacionadas à raiva, tá bom? Então, vamos se tornar mais flexíveis. Vamos colorir a nossa vida. Ela não precisa ser preta e branca todo o tempo, tá bom? Então, um grande beijo. Comece a ver o mundo de outra forma. Comece a se energizar,
se harmonizar, se equilibrar para não precisar mais sofrer. A gente pode viver a vida sem dor e sem sofrimento, tá bom? Um grande beijo!